Pessoal, a Ada continua fidedigna, a nossa grande figura triangular de caráter ascendente. O nosso triângulo ascendente clássico da análise técnica continua sendo respeitado. Aqui no quatro horas, vocês vejam que a Ada lambeu aqui a base da nossa grande figura triangular e agora na esteira daquela congestionada da Bitcoin. Ela abriu uma sequenciazinha de quem dos vendedores, mas muito provavelmente a Ada agora vai criar uma perna impulsiva para poder tentar encarar a nuvem de Shimoku aqui em 1,53. Vamos ver no duas horas a quantas anda nossa MM200. A MM200 está em 1,61, um pouco acima da nuvem de Shimoku aqui no 2 horas. Percebam, gente, que a Ada, a Cardano, ela tá, tá um pouco congestionada justamente porque a Bitcoin ficou pesada, transitando por cima do seu setor vermelho ainda, na nuvem de Shimoku no 4 horas, e deixou essas altcoins que são muito sensíveis à movimentação a, a qualquer movimentação da Bitcoin, essas altcoins como a Ada, é, ela ficou pesada, porque elas são sensíveis a qualquer movimentação da Bitcoin. A Bitcoin agora tá em 35.921, então é bem provável que a Ada agora, com a Bitcoin é, migrando para cima do setor verde da nuvem de shimoku no 4 horas, a Ada rompa de baixo para cima a nuvem de shimoku para encarar a MM 201.61. Se romper, vai tentar romper o triângulo em 1.83, que é que é essa resistência que coincide com esses três topos aqui testados em 20 de maio, que impôs essa correção. 26 de maio, que impôs essa correção. E 3 de junho, que impôs essa correção. Tá, pessoal? Fica esse registro da ADA que paulatinamente está recuperando a, a força compradora. O Trix já está migrando para a medida da métrica. Daqui a pouco eu volto com a análise da Matic. Grande abraço.